Vice-coordenadora Força-Tarefa para Prevenção e Mitigação Surto Covid-19, Odete da Silva Viegas, atou a informação nele Rússia Conferência da Imprensa e a Sala Situação Gestão Crise, terça semana, né? Odete Ateten, Rafoen Deteta, Caso Funrua e Abairo BTN2 Tacitolo, Sucumadohi, Posto Administrativo Dom Aleixo, e a Loron Walo Fulan Marsone, Equipa Conjunta Saúde. Bukatuir na fat en contacto besik sira husi kazu ruane. Husi exercício ne, deteta tan kazu confirmado sia, husi contacto besik ho kazu husi cidadão ida ne benudar funcionário iha sefope. O dete relata, iha mos progresso husi kazu ne bedeteta iha bebonuk, posto administrativo don Aleixo, equipa saúde deteta tan kazu confirmado fon ida. Odete relata, equipa conjunta saúde halo mostra estreio e afat em risco e Hospital Nacional Guido Valadares deteta caso tolo. No caso tolo né, profissional saúde ida Ronia Oana em rua. Progresso Rússia. Caso Nebedeteta e BTN2 Tacitolo, Sucumadohi, posto administrativo Dom Aleixo. Rafoen Deteta caso Fon Rua. Iha, bairro BTN2, Tacitolo, Sucumadohi, posto administrativo Dom Aleixo, Tohorseik. Equipa Conjunta Saúde, Bukatuir Nafatin, contato Besixira, Husikazu Rua. Husi exercício Idané, Ohin Itadeteta. Tancaso Sia, Husi contato Besik, Hokazu Husi Cidadão Idanebe. No dar funcionário IHA CEFOPE. IHAMOS progresso se caso nebe ITA detecta IHA posto administrativo Dom Aleixo Bebonuk. ITAMOS detecta caso FON IDA, RUSI 28 samples nebemaka FUT. IHA SORIN SELO, equipa conjunta saúde HALOMOS, rastreio by IHA Hospital Nacional Guido Valadares. Detecta caso TOLO. Profissional Saúde Ida Ho Oan Rua. Odete apela ba inang aman sira nebe oan iskola iha kanosa, Cafe Timor Balidi, nomos iha International School nebe iha embaixada Australia Nyakotuk, atu bele hakat ba iha Centro Saúde ou Sala Situação Gestão Crise atu halo teste swab. Atividade rastreio seletivo massa nebe equipa conjunta saúde hala oi haloron walu fulan marsune amostra nebe equipa foti hamutuk atus hat hitunulu resin ida. Husi sefope amostra nebe recolha hamutuk ruanulu resin walu. Ministério Transporte no Comunicação atus ida tolunulu resin hitu. Agência Tecnologia ba Informação TIC hatnulu resin nem. Bebonuk limanulu resin ida. Ministério Finanças walu nulu resin rua. Hospital Nacional Tolu, no gabinete primeiro-ministro Atus Ida Ruanulu Resinhat. Dados geral, caso Fonsa Nulu Resin Tolu, caso recuperado La Iha, caso ativo Hat Nulu Resin Walu, Efizênia Babu, Aniceto Leite, GMN.